Galera, estamos aqui em mais um vídeo, sim, para dar continuidade àquela gameplay sensacional. Eu não sei em qual dos canais que vai sair, se vai ser tal Python Filho Games ou se vai ser no Leblux, mas vai sair. Se você não vê a primeira parte neste canal que você está assistindo agora, é porque foi no outro, então você vai intercalar entre os dois aqui, beleza? Vamos continuar. Estou aqui com 67% dessa bagaça, não lembro mais como é que joga. É, assim não é, assim eu tenho certeza que não é, vamos lá. Ah, eu tenho que pegar a manha de novo. Pera, calma, calma. Mãe! Mãe, é. Miguel Pereira, Salve, galerinha da live! Mãe. Checkpoint, só passar. Opa, não foi só passar não, hein? Quase que eu fico. Meu Deus. De primeira? De forte mesmo? Oh, mano. O céu resplandece, mano. Ei, de lado. O céu resplandece ao meu redor. Checkpoint. Caraca, mano, eu tô muito vício aqui, hein? Eu diria que é sorte. Ui, é isso? Não, gente, não. Eu tô muito bom, vou até parar um pouquinho. Ai, meu Deus. Vou até parar um pouquinho. Very easy. Aqui. Ixi, aqui lascou-se. Eu acho que aqui vai ser um problema. Pior que se for muito devagar, gente. Se for muito devagar, não adianta. Calma, mano. Vai. Você tava quase finalizando já, mano. Checkpoint aí, por favor. Obrigado. Que obstáculo é esse? Tá denegrindo meu status de inteligência. Sobe aí, por favor. Obrigado. Ué, gente. Que obstáculo é esse? Oxi. Os caras tão regredindo na dificuldade, é? Ai, caramba. Ué, gente. Ah, não, agora eu fui muito burro. Era só de passar direto. Ali dá pra passar direto. Pulo, passa direto. Pulo e passa direto. E já era. Pronto, mais um labirinto. Labirinto com kart do Fox. Ai, caramba. Esses termos, kart do Fox, só quem participa da live que sabe. Quem não participa da live tá tipo... O kart... Mano. Oh, só roubo. Oxi, viu? Opa. É, eu acho que aqui vai. Tá bom, jogo. Teve aí que eu roubo. Nossa, enfia a cara no obstáculo, velho. Ó. Eu vou falar pra minha mãe, porque não é possível. Não sou... Senhor da Glória. Dai-me inteligência, porque, olha. Inteligência, porque aqui foi burrice. Vai, na manha. Na manha do Senhor Jesus. Calma. Aí, tá vendo? Oxi, olha lá. Galera que tá aqui na live, não se esqueçam, já entra no grupo aí que daqui a pouco eu vou fazer mais um sorteio de... Eu vou mandar o grupo aí no chat. Mordi até a língua. Não mordi a língua, mas eu pressionei demais minha mandíbula. Quase deslocou. Ai, mano, eu tô ficando com raiva já de mim mesmo. Porque não é difícil. Aqui é negócio paciência. É um negócio chamado... paciência. Não é melhor ir por aqui? Ó. Falei, besta. Aqui eu já não garanto. Acho que tem que ser bem assim, ó. Se eu segurar a barra de espaço, fica pulando toda hora? Beleza, então é isso que eu vou fazer. Não é isso que eu vou fazer, porque não dá certo. Então eu acho que é assim. Peraí. Ah, dá pra fazer. Ah, que burro, velho. Meu Deus do seu senhor, dá-me paciência. E inteligência comigo mesmo. Ó, calma. Aí vem aqui, manobrinha, pra pegar o embalo e pô! Boa. Ai, mãe! Ó, já tá acabando. Não inventa de pular direto, Eu desobedecendo eu mesmo, né, gente? Ai, cara. Falta de respeito comigo mesmo, né? Ó. Manha. Tá easy até agora. Ó. E aquela chave ali? Aquela porta ali? Vai ficar... Mas que é isso? Que obstáculo, véi, é isso? Ó, meu Deus! Ah, jogo. Manda uma mais difícil. Tá easy. Ai, meu Deus. Nossa, que tenso. 93%, galera. 93%. Tamo chegando no final. Esse aqui vai ser um dos vídeos mais curtos da história. Mentira, já teve um vídeo de 30 segundos.
Ai, ai, ai. Lazarento de uma figa. É pra cá, é pra cá? É pra cá. E sabe, né? Que às vezes eu tenho mania de, depois que eu respawnar, eu pego e, quando eu for ver, quando eu vou ver, eu tô voltando, né? E aí? Vai passar aqui? Calma. Ah, gente, não era pra estar ficando difícil? Tá ficando fácil. Tô me sentindo ofendido. Eita, caramba. Retiro o que eu disse. Vira... Vira pro lá. Vira pro lá. Miau. Gente, eu cheguei no final. 97%. Praticamente eu cheguei no final. Eu não sei o que, que me espera aqui. Ai, mãe. Manhã. Uau. O que, que me espera ali, hein? Isso aqui é um parkour? Vamos lá. Não é nada pra mim. No time? Nossa, era pra ter pulado. E eu não pulei. Era pra ter pulado, hein? Oxi! Aê! Muito bom. Tá tocando a musiquinha. Eu tive que mutar aqui na live. Nossa, mano. Very good, mano. Olha lá. Aí, mano. Aí, cara. Show de bola. Show, mano. Show. E aí, galera? Vocês duvidaram? Eu vou mandar um abraço pra todo mundo que acreditou em mim, mesmo quando tava rindo das minhas quedas. Minha família aqui em casa, muito obrigado a todo mundo que acreditou em mim, né? Eu só não completei na outra live porque eu não quis, tá? Foi só pra deixar um charme pro final aqui. Show de bola, galera. Show. Valeu. Olha o sol tentando atrapalhar. Valeu, gente. Valeu.